tira, onda você rodando, tá? Que é rodando? Mas solta a linha, vai o barco vai descendo devagarzinho. Aham. Já vai pescando, rodando. Aí mais tarde vai encostar no, na boca da Bahia. Então tem que dar isso. Vai, vai. Olha, eu vou botar a cara aqui, tu vai passar a linha pra mim. Toca mais. Viu? Acabou esse mito aí, viu? Cuidado, cuidado. Aí, ó, tá quase. Cuidado, o que é? Cuidado. Ai, Jesus! Fugiu não! Deixa fugir não. Tá lá, que é ali? Não deixa fugir não. Cuidado, nossa, que é. Deus do céu! E esse tá bonito, hein? É, com calma, sem pressa, de boa. De boa, sem pressa. De boa. Leva aqui. Vou deixar ela aparecer agora. Calma aí, calma aí. Quando aparecer, tu vai até descansar bem, tá desleitejado. Calma aí, devagar. Não precisa ter pressa. Ô, Joe, cadê, Joe? É, tá aqui, tá aqui. Pode tirar foto aí. Pode tirar foto, Joe. Tô no esquema já. Tô filmando. Filmando? Filmando. É! Aí. Ei, pega o que é? Certo! Ué! Ué! Puta! Eita, ai, glória! Fica! Cuidado da boca dele, hein? Já vem que ele. Vai, que bichão, hein? Aí, fora, vim, cara. Opa! Pegou de fora. Opa, segura! Pegou de fora pra dentro, rapaz, né? Aê, douradão! Ei, beleza, hein? Esse tá bonito, hein? Nunca vi pegar um assim. Aí, ó. Tá aí, tá aí, não tem carro. É. Beleza, aí, já ó. Valeu a pesca. Aí, ó. Valeu, pescaria. Pera aí, deixa eu também. Pera aí. Deixa com o anzol, senão vai escapar. É. Deixa cair na água. Não me deixa cair na água, hein? Aí, perdeu o peixe aí, Miguel. Miguel, já pensou, meu Deus. Mostra aí, ó. O que que é? Esse é o que é do Pantanal. Aí, que é? Aí, beleza, hein? Deixa eu ver que é. É meu. Beleza, hein, que é? Tirou?